E aí pessoal, aqui é o Tobaeri, bem-vindos galera, de volta, Turmoil, modo Expert. Vamos ver se a gente continua indo bem, igual a gente tá indo. Claro que não melhor que todo mundo, porque todo mundo parece que tá com a sorte virado no 12. Bom, eu tenho um bocado de dinheiro. Vamos ver o que, dá pra gente pegar. Velocidade das topeiras, interessante. Fábrica... já não tem muita coisa pra fazer, né? Deixa eu ver aqui no subterrâneo. Eu já peguei todas as três coisas que eu tenho pra fase seguinte. Né? Pra pegar o bônus. Então... o banco eu não preciso. Eu vou pegar essa... velocidade de perfuração aqui. Eu espero... nossa, bem que isso aqui não... não muda muito. Vamos deixar. Vamos lá, leilão de terras. Eu ia falar que eu esperava que... nossa, olha, eu fui o melhor aqui, ó. Gostei. Será que ninguém vai pegar essa área? Vamos ver se eu tô certo ou não, né? Como eu ia dizendo, assim, a velocidade aqui, ó, do cano, eu espero que não tenha que atualizar mais de uma vez o cano, né? Mas bora lá, o Jim Bob tá com muita grana, mano. Muita grana. E ele tá com... ele só tá com menos que eu aqui, ou seja, isso aqui é dinheiro mesmo. Ele se deu muito melhor que eu no geral, né? Então bora lá, cavar. 2000, let's go. Torcer pra sair muito petróleo. Já tem um preço legal ali, parece. Não, aí você tá me quebrando. Aí, beleza. Vou colocar aqui porque duas... usar uma bomba só é... ah, já coloquei dinheiro demais. Carroça demais, mas tudo bem. Espero que... não deu. É por isso que eu fiquei com medo de ter colocado esse tanto de carroça. Aí. Ótimo, vamos vender já. Porque... assim, a gente tem uma grana... esse é pra poder continuar investindo, né? Não preciso de silo por enquanto. Mas vou precisar daqui um pouquinho. Inclusive, vou conectar um silo... vou colocar um silo aqui. Na esperança de colocar outro silo aqui. Uma bomba e outro silo. Apesar de que eu acho que não vai dar certo. Não cabe esse tanto de silo ali. Mas tá. Vamos com dinheiro ali, vamos colocar outro radiestesista. E é claro, colocar aquelas duas topeiras de sempre de cada lado aqui pra ver se a gente acha gás, né? Pedra, petróleo, gostei. Parece que esse cara vai achar petróleo pra cá, né? O que é bom. Eu espero, né? Aí ele vai pro outro lado. Tá, já pode parar de vender. Tem um pouquinho de grana, tem magma aqui. Eu imagino que vai ter petróleo aqui no meio. Ou gás. Tem mais petróleo aqui? Beleza. Bom, então vamos colocar aqui... colocar no cantinho. Vou colocar isso aqui. Porque, como eu disse, vai que, né? Mas não cabe, não. Ó, e é bem aqui mesmo. Beleza. Ótimo. Eu preciso vender um pouquinho. Porque senão é... eu fico sem comprar carroça. Já acabou o petróleo aqui. Eu espero que tenha petróleo aqui no meio, né? Aqui tem mais duas de petróleo, que é muito bom. Inclusive, acabou ali. Cara, o preço tá ruim, hein? O preço tá muito ruim. 74 e caindo. Tá só um vendendo ali. Tá, eu vou usar uns 300. Pra descobrir que não tem petróleo aqui. Da hora a vida. Parece que isso aqui é pedra.
Tem gás ali embaixo, eu sei que tem petróleo ali. Cara, parece que essa fase aqui vai ser bem ruinzinha no petróleo, hein? Vai ser bem ruinzinha. Eu preciso conectar aqui logo antes de colocar o radiestesista, senão ele vai achar esse petróleo. Tá, vamos vender já um bocado. Eu tô precisando de grana. E aí a gente conecta. Aqui. Aumenta esse cano. Aqui tá acabando. Coloca um radiestesista. Coloco umas topeiras. Achou mais petróleo pra cá? Beleza. Tá, pode vender mais porque a gente tá com bastante petróleo agora. Pô, tá com preço, tá bom, né? Dá pra aumentar esse cano. Esse cano aqui também. E só tem um pouco de gás, tem magma. Esse cara achou petróleo aqui, o que é bom. Não sei exatamente aonde, talvez seja aqui no meio. Essa fase eu já prevejo. A gente vai ganhar muito pouco. Muito pouco. Tem pouquíssimo petróleo aqui. Eu não sei se isso aqui é a mesma bomba. É. Aumenta aí. Aumenta aqui. Para de vender, porque esse aqui já vai subir daqui um pouquinho. Aumentar este. Bom, tem um radiestesista aqui. Eu não sei exatamente onde isso aqui tá. Aqui, ó, mano. Fala sério. Bom que aqui pelo menos tem magma, né? Vamos usar outro radiestesista de cá. Não, não tanto, né? Tem menos aqui. Pelo menos isso aqui vai dar um up no fluxo, né? Para quem me pergunta muitas vezes, o magma serve para acelerar o fluxo de petróleo no cano, tá? Por enquanto só serve para isso. Depois vai servir para mais coisas. Parece que isso aqui é petróleo também. Tem que aumentar esse cano. Tá, vamos usar mais um carinha. Tira tudo aqui, porque aqui já acabou. Uma topeira de cá. Umas topeiras. Só tem esse gás, velho. Para de vender. Cara, olha o tantinho de grana que a gente tem. Falando nessa fase, tá. Complicado. E se esse cara que não achar mais petróleo? Tô lascado demais. Não acredito que derramou tanto. Esqueci de colocar outros silos, né? Tá nisso. Ele vai embora, mano. Acabou o petróleo da fase. Vocês piram? Vende ali. Nossa, agora eu vou ter que fechar aqui. Ah, não tem dinheiro pra fechar, velho. Nossa, essa vai ser ruim. Fecha. Não, essa aqui já vou derramar pouco, né? Para aí. Coloca. Na verdade, atualiza esse silo. Maximiza aí. Uai. Ah. Tá, então já que acabou o petróleo, a gente já vai ter que começar a vender. Certo? Porque, mano. Não, e aqui no meio vai ter. Eu vou ter que gastar pra pegar o um negócio da pedra. De 1.000, mais ou menos. Não tem mais gás, né? De
difícil saber, mas... falar, né? Mas petróleo, pelo menos, eu sei que não tem. Ah, 22 de setembro... Ah, e olha onde o preço subiu aqui, mano. Ah, não acredito. E aqui tá caindo. Eu tinha que aproveitar isso aqui. Não acredito. Essa fase foi pra quebrar, gente. Já coloca aí, ó. Gastei esse cano aqui à toa. Esse petróleo eu nem sei se vai utilizar todo. Tá acabando. Lá, ó, tá caindo, mas tá alto o valor, né? O negócio agora é esperar. Esperar pra ver. Tá saindo esse petróleo aqui, esse gás primeiro. O ruim é que minhas... eu tenho pouca carroça e elas não estão muito atualizadas. Ixi, tá caindo as duas ao mesmo tempo. Vai lá. Antes que acaba. Vamos... já fica com tudo aí. Vai, vai, agora vai. Ixi, tá no último mês. Tá quase acabando o gás. Cara, essa vai muito mal. Olha isso. Ai, ai, ai. Que fase ruim, galera. Que fase ruim. Pouco petróleo. Não achamos o quartzo. Podia ter vendido. Seria da hora. 42 mil só de valor. Teria uma multazinha de derramamento, a gente derramou um bocado, né? Então o lucro poderia ter sido um pouco maior, tipo 43, por aí. Ou 43 não, 45, mais 3, né? Mas é a vida. Olha isso, 86 mil. Claro que os lucros eles vão diminuindo à medida que a gente vai avançando nos mapas. Porque... olha isso, 28, velho. Mas todo mundo foi mal, né? Comparativamente, eu fui até o segundo melhor só. Só que ainda assim. Vamos lá. Tá ruim o esquema, tá ruim. Tá, não precisa de nenhuma melhoria, eu acho. Todo mundo tá com mais de 200 mil, inclusive mais de 300 mil da hora à vida. Não precisa de nenhuma melhoria específica. Talvez o da velocidade. O do timer é um negócio que eu tô com vontade. Vamos pegar, não tem por que não pegar. Só tô com medo do leilão. O leilão vai ser tenso. Menos 0,80 por 3,200. 0,89. 0,89 é da hora. Ainda mais que vai ter pouco petróleo. Só que 6.900 é muito caro. Eu vou pegar 0,80. Deixa eu ver. Left Inc. 0,80. Ah, 0,89. O negócio é que o valor, né? Muito... a diferença é muito grande. Eu vou pegar esse 0,80 aqui. No mais, é isso. Não preciso de mais nada. Simbora. Tô ansioso pra ir pra próxima fase. Próxima ilha. Nossa, olha isso aqui, 1,40. Gostei de ver, mano. Só preciso que vocês... achem logo. Tá, eu preciso que uma pessoa... fala sério, velho. Só porque... não acredito. Olha isso, mano. Eu preciso de pegar empréstimo. Nossa, que horrível. Bom, pelo menos é aqui do lado já, né? A gente consegue vender bem. Nossa, que péssimo, que péssimo. Olha onde ele achou petróleo. Para de vender. Continua vendendo pra lá, 0,80. Pelo menos é um valor decente. Nossa, e ter pegado esse empréstimo no começo da partida, isso é muito ruim. Para de vender, porque quando eu precisar eu posso vender a 0,80, não tem por que eu ficar correndo para vender.
Vamos lá, usa outro radiestesista, usa já uma topeira de cá. Uma de cá e uma de cá. Vou guardar um pouco que vai, que eu preciso puxar um petróleo aqui. Inclusive o valor de lá já tá maior, né? Detalhe que quando vocês fizerem os canos, não desce ele retinho, retinho, retinho. Porque... qual é o tamanho máximo disso? 500? 500 é bem caro, né? Mas... pelo menos tem muito gás. Não é pra cá o petróleo? Já que essa fase tá toda cagada, vamos estragar ela mais ainda. Mano, aonde tá esse petróleo? É por isso que eu não gosto de usar... esse scanner pra achar petróleo, assim, quando o radiestesista... porque eu já gastei 500, mais 200, mais 200, gastei 900 e não achei petróleo. Lá. Eu não sei se é isso aqui, mas eu espero que seja. Parece mais magma. É mais magma. Incrível, velho. Desista, esse cara tá mentindo pra mim. Para de vender. É, preciso de mais carroça. Preciso de mais um radiestesista. Apesar de que esse aqui não tá muito me ajudando. Preciso de mais umas topeiras. Vamos lá. Dá de grana, eu já vendo. Será que isso aqui é outra bomba, né? Outra bolsa de petróleo? Não é possível. Tá muito perto pra ser outra bolsa de petróleo. Nossa, essa aqui é bem grande, hein? Preciso de alguém vendendo. Tem uma graninha básica. De mais magma de cá. Pelo menos a gente tem muito gás. Então se eu conseguir armazenar muito petróleo, o que eu acho difícil, honestamente. A situação tá bem complicada. Aí a gente vai conseguir vender esse petróleo alto, né? Eu acho. Vamos lá, eu preciso de mais grana. Beleza, eu preciso disso. Ah, eu precisava de melhorar esses canos. Cadê o radiestesista? Foi embora? O segundo? Não acredito que acabou o petróleo da fase. Alá! Só que isso aqui é péssimo, porque olha o tanto de quebradinha que eu fiz, o tanto de voltinha que eu vou ter que fazer pra levar esse petróleo lá. É sério mesmo que o radiestesista foi embora? Mano, essa fase também vai ser horrível. Nem vou melhorar os canos. Porque é tão pouco petróleo. Quer dizer, esse cano aqui precisa melhorar. Porque é tão pouco petróleo. Podia melhorar ele mais um pouquinho ainda, porque tá com... ó, o preço tá bom, mas... não adianta. Podia aumentar mais um pouquinho aqui. Não, agora acho que não vale tanto a pena. Isso aqui vai acabar logo, depois eu posso conectar aqui, mas... é muito cano pra eu atualizar. Esse aqui já tá quase acabando. Preciso de... ah, não acredito. Bom, aparentemente...
Não tem tão pouco petróleo quanto eu pensei. Mas... é que eu acho que a gente vai ter que melhorar esses canos. E tá quase acabando. O radicesista realmente foi embora sem falar nada. Sem nem despedir. E eu vou ter que fechar aqui. O que eu vou fazer? Eu vou fechar essa saída, essa sonda. E vou conectar isso aqui ali, ó. É o que parece que eu vou ter que fazer. Eu tô vendo se acho mais gás. Pode parar de vender, meus amigos. Já tem dinheiro e eu quero guardar pro... guardar pra depois. Também é outubro já. Como é que tá aqui? Tem um cadinho bom, hein? Vou aumentar isso aqui, aproveitar que eu já fiz a atualização nível 3 ali. É, fica um fluxo melhor. Aumenta este. Ó, o gás de lá tá aumentando mais rápido. Já acabou aqui, só falta realmente esse. E eu tô quase fazendo isso só pra... para o fluxo ir. Estamos em novembro, espero tirar todo o petróleo, todo... tá, agora eu preciso vender aqui. Pelo menos esse aqui está subindo. Apesar de que isso não significa muita coisa. Tá, eu preciso fechar essa sonda. Conectar isso aqui ali. Conectar isso aqui, aqui, aqui. Eu preciso vender mais um pouquinho lá. Parei que... sério que eu preciso de 60 dólares? Ah, já tá no último mês. Ah, não acredito que... nossa, ele tá caindo. É, agora é... uai! Ah não, tá, o gás foi só pros canos, né? O gás não vazou pra cá, não. Mas tá bem ruimzinho. Nossa, olha, mano. 25 de dezembro eu nem vi. Caramba, velho. Nossa, essa foi... ah, isso que dá. Nossa, olha o tantinho de petróleo, mano. Eu fiquei encabulado aqui com esse gás ter ido embora. Nem vi que o tempo tinha passado muito rápido. Velho, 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 velho. Ainda bem que a gente tinha muito dinheiro, mas... olha esse lucro, velho. Olha esse lucro. Não, não é possível que esse cara deu tanta sorte assim no leilão. 39 contra 25, 30, 31. É, dessa fui com bem menos petróleo. Tô vendo que aqui em cima vai ser o canal, né? Bom, vou fazer mais uma fase nesse episódio, só pra não ficar com esse gostinho ruim na boca. Mas, falar a verdade pra vocês, o negócio tá feio. Aí ele vai dar sorte de novo e... não acredito. Ai, ai, vamos ver o salão aqui. 0,95. Vale a pena, sim. Mas por 10.700? Da direita, vale sim. Bora lá. Vamos fazer correndo. Oficina, fábrica, estábulo. Bora cavar. A galera tá com 300 mil. Nossa, 0,14. Que da hora. Aquela fase lá tinha começado ruim no começo já, né? Tipo... ver um aqui. Um aqui. Por favor, acha petróleo logo. Ufa, né? Já começa vendendo ali, que o preço tá bom. Opa, é pra cá. Vamos lá, já põe uns silos de cá.
Ó, o preço vai ficar bom de lá também. Agora eu só preciso de 350. Beleza, continua vendendo. Eu só preciso puxar ali o cano. Por favor, acha petróleo logo. Aí. Não foi tão rápido quanto eu gostaria, mas. Tá, o esquema é esse aqui, né? Que foi quem fez o acordo. Vou aguardando esse petróleo. A gente não precisa de dinheiro agora, agora, agora. Usa mais um radiestesista. Vende um bocado. De uma vez. Beleza. Mais petróleo aqui, o que é da hora. Já acabou o petróleo aqui. Muito bom também. Ah, sério? Ah. Vamos lá, eu preciso de 750. Depois mais um tantão de grana ali. Aí, beleza. Pelo menos pegou o petróleo ali, né? Agora aqui vai ser mais complicado a gente achar. Da hora a vida. Muito da hora a vida. Ai, ai. Não acredito que eu vou ter que gastar 750 de novo. Vamos gastar uns 300 aqui. Não é aqui, eu vou ter que gastar 750 ou então conectar essas duas coisas, né? Pode parar de vender, o preço de lá já tá ficando melhor. Ok, achei o petróleo pelo menos. Será que assim? Não. Ah. Tem gás, tem magma. Mais um radiestesista, vamos ver se acha mais petróleo. Eu acho bem difícil, isso aqui é uma bolsa bem pequena de petróleo. Essa aqui eu não sei o tamanho. É bem grandinha, então vamos aumentar esses canos. E torcer pra você achar. Não, para de vender, você tá doido? É, foi embora. Já era. Acabou o petróleo da fase. É só isso aqui que a gente tem mesmo. Essa fase aqui vai ser triste. Também não sei qual é o tamanho dessa. Nem se tem muito gás. Essa que é a minha preocupação. Eu vou ter que acabar essa fase bem mais cedo. Porque... Aí, achamos pepita de ouro, pelo menos. Ah, tem o gás, mas... Continuar vendendo? Vou. Porque eu preciso de um pouquinho mais de grana. Pelo menos de 750. Agora esse gás. Tô quase usando gás aqui pra tirar esse petróleo logo. Tem mais gás aqui. Então o certo seria eu conectar ali, né? Por exemplo, se eu fechar. Só que eu teria que acabar com todo esse petróleo de tudo, né? Vende mais um pouco. Mais grana. Preciso de conexões para esse gás.
Daí eu fecho aqui, conecto ali, isso aqui vem pra cá. Daí eu conecto aqui, conecto aqui ali. É o jeito. Ah, mas aí é claro que o valor tá maior do outro lado. Caramba, tem um helicóptero passando aqui dentro de casa quase. Quase pousou aqui no quintal. Vamos lá, acabou o super silo, né? Ai, ai, ai. Ó, acabou o petróleo lá. Nossa, aqui não acabou ainda. Pelo menos que usar esse gás aqui para tirar o petróleo. Aí, agora acabou. Tá. Fecha ali. Conecta aqui. Conecta aqui. Bom é que o preço aqui tá subindo, pelo menos. Só duas bombinhas, né? De duas bolsinhas de gás, mas pelo menos já vai dar para subir o preço um pouco. Vamos lá. Quando chegar em dois. Nossa, já acabou aqui. Quando eu ver o negócio aqui começar a se. Vai lá. Como não tem muito petróleo, não tem por que eu ficar. Eu esperar muito ou comprar mais coisa, ou sei lá. Só vai. É, não foi jogado fora igual a outra fase. Eu acho que com o que a gente tinha. Ah, nem, velho, por um dia. Nossa, ainda tinha mais gás ali. Com o que a gente tinha, era o que dava pra fazer, né? Infelizmente, essas fases. Tipo, no começo da região, fica muito bom. Ó, a gente já não ficou tão ruim dessa vez. No começo da região é muito bom, só que vai chegando no final das regiões, fica muito baixo esse. Ó, a gente deu sorte aqui. Esse lucro, né? Mas eu quero esse lugar aqui por tudo. Que é o lugar que vai ter bastante. Ok. Bom, galera, então é isso. Eu vou encerrar esse episódio por aqui. Esse episódio que vem tem mais termóvel para vocês. Espero que fiquem ligados e até mais. Falou! É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, considere se inscrever no canal. Dá uma olhadinha nesses dois vídeos recomendados. Se você quiser fazer parte da galera VIP do canal, considere aí vir pro camarote, fazer a doação mensal e ajudar o canal diretamente. Até o próximo e falou!